você está fazendo que você ainda não veio aqui para a Cristina Maria? A Cristina Maria é a loja feminina mais badalada da 3 de maio. E aqui você encontra, hein? Grandes variedades de preços e também grandes marcas. Disparate, Revanche, Trimix, K2B, Código Team, Mixon e Opnus. O que você está esperando? Vem correndo para cá. 3 de maio, 289, no centro de Campinas. Cristina Maria, a moda que cabe no seu bolso.